Estamos aqui na pescariazinha de Tucunaré aí, tempozinho de chuva aqui. Estamos finalizando a pescariazinha aqui no Rio Longar, galera. Quero agradecer cada um inscrito aí no meu canal aí que são inscritos, viu? Me deu aquela forçazinha. Vou mostrar aqui meu equipamento de novo aqui. Equipamentozinho, minha iscazinha. Só lembrar, galera, que eu tô pescando de anzol, viu? Que estamos na piracema, não pode pescar de engancho, não é tarrafa não. Aí eu vou mostrar aqui o resultado aqui da pescaria pra vocês aqui. É já já. Aí, galera, o resultadozinho da pescariazinha aqui, ó. Tucunaré no Rio Longar aí. Quero agradecer aí todos os inscritos aí que são no meu canal aí, viu? Mandar um alô pra cada um aí, que Deus abençoe. Quero agradecer o meu parceirão Luiz aí, que é inscrito no meu canal aí. Eu, Luizão. Aí, quer dizer pra galera que eu. Galerinha, tamo aqui na pescariazinha de Tucunaré aí. Equipamentozinho de pesca aqui. Pescariazinha de Tucunaré aqui. Fazer um vídeo aqui pra vocês aqui do meu canal aí. Colocar que custa aí Carlos Pescador de Tucunaré. Olha o risão aqui. Tá se pondo o sol. Aí. Equipamentozinho aqui de pesca aqui. Quero agradecer cada um aí que é inscrito aí no meu canal aí. Carlos Pescador, Maré. Aí, pôr do sol aí. Tamo aqui na capturazinha do Tucunaré aqui, assim pega um. Hoje são 1º de dezembro de 2021. Estamos finalizando o ano. E quero que Deus abençoe cada um que é inscrito aí no meu canal aí. Você deixa o like aí, me ajude aí nessa caminhada aí. Tamo junto aí, viu, galera? Aí se pintar algum tucunaré, a gente bota no final do vídeo aqui, viu, galera? Vai na filmagem aqui pra vocês aqui. Tucunarezinho, viu? Canal do Carlos Pescador. É, galera. Deus abençoe cada um de vocês aí. Valeu, galera.